presença das Forças Armadas no Complexo da Maré, no Rio de Janeiro, é prorrogada até 31 de outubro. E mais, Brasil e Japão assinam acordos nas áreas de saúde, agricultura e indústria naval. E veja também, este ano, mais de 400 pessoas foram resgatadas de trabalho semelhante à escravidão. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Escolas públicas que querem oferecer educação integral têm prazo agora até o dia 31 de agosto para aderir ao programa. As inscrições, que terminariam na próxima segunda-feira, foram prorrogadas. Tropas brasileiras comandam a missão de paz das Nações Unidas no Haiti há 10 anos. Neste período, mais de 30 mil militares já participaram do trabalho. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A presença das Forças Armadas no Complexo de Favelas da Maré, no Rio de Janeiro, foi prorrogada até o dia 31 de outubro. Os militares estão atuando na região desde abril para ajudar no processo de pacificação da comunidade. O prazo inicial de retirada da força era dia 31 de julho. Hoje, a presidenta Dilma Rousseff recebeu no Palácio do Planalto o primeiro-ministro do Japão, Shinzo Abe. Os dois países, que mantêm relações há quase 120 anos, assinaram uma série de acordos. Destaque para a indústria naval, que vai receber recursos da ordem de 500 milhões de dólares. É a primeira vez que Shinzo Abe visita oficialmente o Brasil no cargo de primeiro-ministro. Após fazer a revista de tropas, o primeiro-ministro japonês foi recebido pela presidenta Dilma Rousseff no Salão Nobre do Palácio do Planalto. Depois da reunião bilateral, representantes de Brasil e Japão assinaram 9 atos, entre acordos governamentais e empresariais. O setor naval recebeu incentivos como um empréstimo de 500 milhões de dólares para a construção de 8 cascos de navios plataforma de petróleo e a cooperação para ensino de engenharia naval em universidades. Vemos com muita satisfação a associação de empresas brasileiras com empresas japonesas nos estaleiros Atlântico Sul em Pernambuco, Enseada de Paraguaçu na Bahia e Ecovix em Gevix no Rio Grande do Sul. O acordo entre a Petrobras, a agência japonesa de seguro de crédito, Nexi, e o Banco Mizuho vai permitir a construção de novas plataformas para a produção de petróleo em alto mar. Outro acordo na área econômica vai permitir que empresas japonesas de pequeno e médio porte invistam no Brasil de maneira direta ou em parceria com empresas locais. Por meio de financiamento do BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, e do Banco de Cooperação Internacional do Japão. As relações diplomáticas entre Brasil e Japão vão fazer 120 anos em 2015. Nesse tempo, o Brasil se tornou o país que tem a maior comunidade de origem japonesa que vive no exterior, com pouco mais de 1,5 milhão de pessoas. O Japão é hoje o segundo maior parceiro comercial brasileiro no continente asiático. As trocas entre os dois países chegaram a 15 bilhões de dólares no ano passado. O primeiro-ministro japonês destacou a importância dos acordos assinados e disse que as empresas japonesas estão com a atenção voltada para o Brasil. A área de saúde também contou com acordos para a promoção de estilos de vida mais saudáveis. Nós temos alguns temas, como o tema, por exemplo, do câncer, né? Que também tem a ver com o processo de envelhecimento, como um desafio para os dois países. O câncer já é a segunda causa de morte no Brasil e, portanto, estabelecemos apoio de cooperação, que vai envolver não só a cooperação entre os nossos governos, mas também entre universidades, serviços, pesquisas, que serão de comum acordo e comum interesse entre as duas nações. Brasil e Japão também trataram de temas ligados à agricultura. O repórter Ricardo Carandina tem mais informações. Boa noite, Carandina. Olá, Ana Gabriela, boa noite a você e a todos. Os empresários japoneses que se reuniram com o ministro da Agricultura representam companhias que já investem no Brasil. Eles vieram avaliar a possibilidade de aumentar esses investimentos. O ministro explicou aos japoneses as garantias dadas pela legislação brasileira aos investidores e disse que infraestrutura e logística são exemplos de setores que podem se desenvolver com a parceria do setor privado. O ministro também citou o potencial de crescimento da produção agrícola.
Nós temos no Brasil hoje, sem derrubar uma árvore, uma capacidade de, na próxima década, aumentar a nossa produção de 198 a 200 milhões de toneladas para 250 a 300 milhões de toneladas. Obviamente, se nós viabilizarmos logística. Então, essa é o que eles queriam sentir por parte do governo, se o governo realmente tem vontade de fazer que esses investimentos venham para o Brasil. Bem, e uma pesquisa do Banco Japonês para a Cooperação Internacional publicada em janeiro aponta o Brasil como o país mais promissor nos próximos 3 anos para investimentos japoneses fora da Ásia. Ana Gabriela. Escolas públicas têm até 31 de agosto para se inscrever no programa de ensino integral Mais Educação. O objetivo é oferecer jornada estendida com atividades extracurriculares. Pais fazem às vezes de lápis e borracha. No lugar do giz, regadores. Calma, não tem ninguém abandonando a escola. Essa é uma verdadeira sala de aula a céu aberto. Monisa e Esther fazem parte da turma que participa da experiência. Foi o maior medo de ela cair no chão, morrer, mas tocar na tetão assim, a gente teve que tirar o plastiquinho, colocar nos pneus, foi legal. E a Andresa é do grupo que se reveza regando as hortaliças. Todo mundo ficou empolgado, pensando que as nossas plantinhas iriam morrer, mas na verdade deu tudo certo. Para muitos, esse é o primeiro contato com a terra. As alfaces e temperos que são cultivados aqui vão ser consumidos na própria escola. E aqui do outro lado, essa turma com os regadores em punho cuida das plantas. Desde que essas novidades chegaram aqui na escola, até o número de faltas diminuiu. Afinal de contas, aprender assim fica bem mais divertido. Essa é uma das oficinas do programa Mais Educação na Escola Virgínia Camargo, na Zona Leste de São Paulo. As escolas que desejam fazer parte do programa ou renovar a adesão têm até o dia 31 de agosto para se inscrever. O sistema é online dentro do portal do Ministério da Educação. Podem participar instituições públicas de educação básica das redes municipal e estadual. No ano passado, foram atendidas 49 mil escolas. A meta é atingir 60 mil em 2014. Para garantir os recursos do programa, é preciso oferecer no mínimo 7 horas de atividades todos os dias. Além das disciplinas tradicionais do currículo, tem também orientação de leitura e estudo, acompanhamento pedagógico e ações de cultura e lazer. A gestora da Escola de São Paulo afirma que o programa ajudou a dar uma nova cara para o dia a dia dos alunos. Aprimoramos as condições, os materiais, percebemos que com essa melhora os nossos alunos se interessaram mais, porque eles estão vendo o que está acontecendo, estão vendo o que nós estamos adquirindo, o que nós estamos mostrando para ele. E essa movimentação toda, essa participação toda do aluno, traz vida para a escola e é isso que nós queremos. Nós procuramos com este programa, em realidade, o direito a uma educação de qualidade, superando as desigualdades educacionais presentes na nossa sociedade. 42 universidades de vários estados oferecem mais de 9 mil vagas para cursos de inglês de graça. É o Inglês Sem Fronteiras, que está com as inscrições abertas até o dia 8 de agosto. A estudante de geologia Ricari tem um sonho, estudar na Europa, mais especificamente na Irlanda. O motivo? Porque é o berço da geologia, né? É muito bom ir para lá, você conhece tudo da raiz. Para ir tão longe, ela espera conseguir uma vaga pelo programa Ciências Sem Fronteiras. E para isso está se preparando. O inglês já está afiado. Ela fez o curso Inglês Sem Fronteiras, que prepara estudantes de universidades públicas e privadas para estudar no exterior. E as vagas para as turmas do próximo semestre estão abertas. As inscrições para o Inglês Sem Fronteiras vão até o dia 8 desse mês. Ao todo, 42 universidades federais de várias partes do país oferecem um curso que é de graça e tem duração máxima de 64 horas.
Pelo Inglês Sem Fronteiras, Ricari conseguiu fazer de graça o TOEFL, um exame que mede o nível de domínio da língua inglesa. Assim que eu terminei meu curso, eu queria fazer uma proficiência, né, para já garantir um certificado nacional e internacional de que eu tenho essa qualificação. Por isso eu queria fazer um preparatório para o TOEFL e para o IELTS, mas é muito caro. Por isso eu acho uma grande oportunidade você fazer esse Inglês Sem Fronteiras, porque ele te prepara e é totalmente de graça, né? Você só tem que comprar o livro. Para saber mais informações sobre como participar do Inglês Sem Fronteiras, acesse o site que aparece aí na sua tela. Estão definidas novas regras para a concessão de bolsa de incentivo a atletas que competem em modalidades que não fazem parte do programa olímpico ou paralímpico. Agora, os atletas das categorias nacionais e internacionais do Pan-Americano e Parapan-Americano serão atendidos pelo Bolsa Atleta. A estimativa orçamentária para atender essas bolsas é em torno de 20 milhões de reais. Os atletas interessados podem fazer a inscrição na segunda quinzena de agosto pelo site do Ministério do Esporte. Em 2013, foram contemplados 866 atletas. Atualmente, para ter direito a benefícios fiscais, fabricantes de smartphones produzidos aqui no Brasil precisam oferecer ao usuário uma lista com aplicativos nacionais. Desde que o governo passou a fazer essa exigência, o Ministério das Comunicações já aprovou 260 programas. Veja na reportagem de Ricardo Carandina. Já são mais de 260 os aplicativos nacionais aprovados para smartphones que custam até R$ 1.500. Esses celulares com acesso à internet podem ser beneficiados com redução de impostos, desde que ofereçam ao usuário uma lista com programas desenvolvidos no Brasil. As situações que o brasileiro vive são muito diferentes das situações que uma pessoa que mora nos Estados Unidos, na China, na Europa vive. Então, para que a gente simplesmente traduzir se a gente não poderia, talvez, adaptar esse conteúdo e criar algo mais inovador para a população brasileira. Hoje, os fabricantes precisam oferecer um pacote com pelo menos 30 aplicativos brasileiros. A partir de dezembro, vão ser 50. Esses programas podem ser escolhidos no mercado ou encomendados a empresas, universidades e mesmo pessoas físicas. Eles devem ser aprovados pelo Ministério das Comunicações, têm de ter classificação indicativa livre e estar em português. Quando você faz essa política, o fabricante, ele se sente instigado, começa a ter resultados ao buscar os grupos de desenvolvedores, e os desenvolvedores se sentem envolvidos numa política que vai beneficiar a população brasileira. Ira Wilde desenvolve aplicativos. Ele criou um programa que facilita o contato de hemocentros com potenciais doadores. O usuário se cadastra informando o nome, a idade, o sexo e o tipo sanguíneo, e o hemocentro dispara um alerta quando precisa de doações daquele tipo de sangue. Para o desenvolvedor, a exigência de aplicativos brasileiros nos smartphones estimula o mercado. Acho que essa exigência aí pode divulgar aplicativos interessantes que são desenvolvidos aqui e estimular o próprio desenvolvimento de aplicativos nacionais, né? 421 pessoas que trabalhavam em condições semelhantes à escravidão foram resgatadas nos seis primeiros meses deste ano. Ao todo, foram 57 operações. E sobre esse assunto, a gente conversa agora ao vivo com o repórter Paulo La Sálvia. Boa noite, Paulo. Boa noite, Ana. Nestas 57 operações, 109 empregadores foram flagrados e autuados por manterem seus funcionários em condições semelhantes à escravidão. Sobre este assunto, eu converso com Alexandre Lira, do Ministério do Trabalho e Emprego. Boa noite, Alexandre. O que acontece com esses empregadores? Boa noite. É de competência do Ministério do Trabalho e Emprego, mais precisamente da Inspeção do Trabalho. Os auditores fiscais do trabalho lavram autos de infração para cada irregularidade. E nesse conjunto dessas irregularidades gravíssimas que caracterizam o trabalho análogo de escravos, esses autos vão transitar, podem levar o nome do empregador a ser incluído numa lista, num cadastro de empregadores, vulgarmente conhecido como lista suja. O Ministério Público Federal pode ofertar uma denúncia específica da área criminal, que o empregador pode vir a ser condenado de 2 a 8 anos de prisão. O Ministério Público do Trabalho apresentar uma ação civil pública, que também vai regularizar aquelas situações. Então, são diversas competências que atuam para erradicar essa questão gravíssima que é o trabalho em condição análoga de escravo. E os trabalhadores têm a sua situação trabalhista e previdenciária regularizada?
A inspeção do trabalho, ao identificar a situação análoga de escravo, afasta do ambiente os trabalhadores, lavra os autos, emite guias de seguro-desemprego, resolve toda a situação daqueles trabalhadores e insere novamente esses trabalhadores num mercado formal de trabalho decente. Agora são 18 anos que esse trabalho existe no Brasil, mais de 46 mil trabalhadores foram retirados dessa condição semelhante à escravidão, e você me disse agora há pouco que o Brasil é uma referência mundial nesse assunto. Nós somos considerados um exemplo de combate ao trabalho em condição análoga de escravo. Tivemos na última conferência, na 103ª Conferência da Organização Internacional do Trabalho em Genebra, fomos exemplos, demos exemplos. Estamos atuando agora no meio urbano também, que é um enfrentamento novo, mas estamos preparados como referência para atuar também nesse espaço. Muito obrigado pela entrevista. Voltamos com você no estúdio, Ana. Obrigada, Paulo La Sálvia, pelas informações. 96 mil trabalhadores brasileiros possuem a Carteira Nacional do Artesão, documento exigido para participar de cursos, oficinas e feiras em todo o país. A emissão do documento é gratuita e o interessado deve fazer uma prova de habilidades técnicas. Dona Maria e seu Antônio são artesãos há mais de 20 anos. Hoje em dia, trabalham com madeira reaproveitada, produzindo luminárias, abajures, vasos e outros objetos. O meu trabalho hoje, eu falo que ele é sustentável, né, e ecologicamente correto, porque eu uso madeiras que a gente recolhe de cerca de curral, cerca de fazenda, são raízes, madeiras mortas aí há 40, 50, até 80 anos, como foi a minha mais velha, minha madeira mais velha. É preciso muito trabalho para transformar a madeira bruta em produtos artesanais. Desde 2010, a Dona Maria e o seu Antônio têm a Carteira Nacional do Artesão. Com esse registro, eles tiveram a oportunidade de participar de cursos e oficinas e de feiras de artesanato pelo país. Sem essas feiras, sem essa carteira, eu não sei o que estaria sendo do artesanato brasileiro. Não falo nem quanto a Brasília, mas o brasileiro, porque como ela é nacional, ela vai de norte a nordeste e as pessoas também só podem estar participando dessas feiras se tiverem essa carteirinha. A carteira é um instrumento do programa do artesanato brasileiro. Mais de 96 mil pessoas estão registradas nessa política. Só este ano foram emitidas 6 mil carteirinhas. A carteira é gratuita. O artesão deve procurar a coordenação do artesanato nos estados. O artesão deve apresentar documentos como identidade, CPF, comprovante de residência e foto 3x4 colorida. É importante que muitos estados exigem essa carteira como forma de distingui-lo do comerciante de artesanato, ou seja, dá o tratamento tributário próprio de artesão, praticamente sem imposto. E para incentivar a criação de espetáculos teatrais e contribuir para a permanência de grupos e companhias no país, a Fundação Nacional das Artes, FUNARTE, recebe inscrições para mais uma edição do Prêmio FUNARTE de Teatro Miriam Muniz. Elas vão até o dia 27 de agosto. Com um investimento total de 10 milhões de reais, a edição deste ano vai contemplar 107 projetos. Os prêmios vão de 50 mil a 100 mil reais. Tropas brasileiras comandam a missão de paz das Nações Unidas no Haiti há 10 anos. A participação brasileira na missão, criada para restabelecer a segurança e a normalidade no país, já soma mais de 30 mil militares. As tropas brasileiras comandam a missão de paz da ONU no Haiti há 10 anos. Era um país muito inseguro, era um país praticamente sem governo. Quando nós chegamos lá, em um país sem governo, perde todas as suas referências, perde toda a sua ordem. Vira o caos. E o Haiti hoje não tem mais aquele caos de quando nós chegamos. Estava um país sem governo quando nós chegamos. Então, eu acho que isso para ele foi muito importante. Hoje eles vivem em um outro país, apesar de ainda terem grau de pobreza muito baixo, estão precisando de desenvolvimento econômico. Mas
a ordem, a estabilidade é o primeiro passo para que eles tenham esse desenvolvimento. Nesse período, as tropas participaram de momentos importantes para os haitianos. Nas eleições de 2006 e 2010, os militares brasileiros atuaram para garantir a segurança e o acesso da população aos locais de votação e deram apoio no transporte de urnas. Depois do terremoto que atingiu o país em janeiro de 2010, as Forças Armadas brasileiras trabalharam no socorro às vítimas e na reconstrução de estruturas. O Brasil participa de missões de paz da ONU há 67 anos, desde que tropas brasileiras integraram a Força de Emergência das Nações Unidas, criada para evitar conflitos entre egípcios e israelenses. No Haiti, o país assumiu pela primeira vez tarefas de coordenação e comando militar de operações importantes, um trabalho que, segundo os militares, deixa uma herança positiva. Com esse aprendizado, nós alteramos várias formas no nosso preparo, inclusive para agirmos depois no Brasil na garantia da lei da ordem, como foi o caso do alemão, como é o caso agora da Maré. Os militares enviados para compor as forças de paz são voluntários que passam por um treinamento de 4 a 5 meses. Nesse período, eles são preparados para agir em diversas situações de garantia da ordem, aprendem francês e crioulo, duas línguas faladas no Haiti, e costumes e tradições do país. O tenente Salvino esteve no Haiti de junho de 2009 a fevereiro de 2010 e ajudou a socorrer feridos no terremoto. Ele conta que participar da Força de Paz foi uma experiência que nunca vai ser esquecida. É uma oportunidade de conhecermos como funciona a logística na hora de cumprir uma missão desse porte, que envolve deslocamento, que envolve você sair do seu contexto, da sua família, do seu dia a dia, que envolve uma série de coisas que até então a gente não conhece por não vivenciar. Essa edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite, um ótimo fim de semana. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.